Olha minha gambiarra por trás dos bastidores que eu nunca mostro, gente. Vou dar essa dica para vocês, viu? Eu comprei esse suporte aqui maravilhoso. Então, para quem trabalha com artesanato, receitas, bolos, enfim, esse suporte ele é ótimo, tá? Eu uso bastante para fazer aqui receita para vocês, né? Tentar mostrar algo de um ângulo bom. E aí, para conseguir gravar em dois ângulos, né? Porque tem que botar no YouTube que é deitado, depois Instagram em pé. E aí nem sempre eu consigo ter um celular disponível assim para gravar um em pé. Então às vezes eu tenho que reeditar ou do deitado, ou então eu gravar duas vezes a mesma receita. É muito trabalhoso. Mas aí deixa eu explicar para vocês. Esse suporte ele é assim, ó. Então você vai encaixando as peças aqui, tá vendo? Você encaixa isso aqui, ó, tanto inclinado quanto reto. Ó, tem 50 centímetros, 40, 30, 10. E aí você coloca nessa distância aqui, né? Para que você consiga filmar de cima. E aí, gente, nesse celular eu boto assim, tá vendo? Pegando esse ângulo, sempre com muito cuidado para não pegar poluição, bagunça. E aí, desse daqui, ó, eu tô usando no 40 para pegar assim. Ó, tá vendo? Tudo que eu mexi aqui, ó. Aparece ali naquele celular. E aqui também, o que eu mexi ali, ó. Aparece aqui. E é isso. Eu sempre gosto de dar dicas para vocês porque eu sei que facilita muito a vida do trabalhador, né? A gente luta muito para conseguir entregar um bom conteúdo. E aí, se vocês quiserem, vou deixar o link na descrição do vídeo e também nos comentários para vocês. Vim trazer a receita que vocês mais me pediram aqui, gente, que é a cuscuz recheado na caneca feito no micro-ondas. Bora lá! E eu vou usar essa caneca aqui como caneca medidora, porque eu vou fazer dentro dela mesmo, tá? Então, vou colocar o cuscuz aqui e por ela eu vou medir a quantidade que eu quero. Coloquei o flocão de milho, ó, aqui, tá vendo? Não medi por colher, tá? Eu fiz pela medida da caneca. Vou colocar aqui nesse bowl. E como eu vou fazer dois cuscuz diferentes, eu coloquei mais uma caneca bem cheia aqui. O sal é a gosto, tá? Então você coloca a quantidade que você quiser. E aí tem que hidratar. Então eu coloco aqui, ó, água quente já, tá? Eu acho bem mais fácil. Vou adicionar aqui, ó, uma xícara de água quente. E aí você vai mexendo e vê se umedeceu tudo. Se você vê que não umedeceu tudo por completo, tá vendo? Você adiciona mais um pouco de água. Coloque aos poucos até você ter certeza que umedeceu tudo. Ó, tá vendo como ele já suga muito rápido a água? Então você tem que mexer até mesmo para poder misturar o sal. Ó, quando você sentir que tá todo pastosinho assim, ó, já completamente molhado. É só você deixar descansar por aproximadamente uns 10 minutos. Ó, quando tiver nessa textura, tá vendo? Ó. Só deixar hidratando. E aí vamos preparar as xícaras. Eu vou usar essas duas aqui, ó. Então você pode fazer uma para você, uma pro seu marido, uma para você, pra sua filha, para você, para visita, ou duas para você. E como eu quero desenformar, eu vou passar aqui uma manteiguinha, porque senão não vai desgrudar desse copo. Então, passo aqui com um pincel, porque facilita, né? Fazer esse procedimento nas duas canecas, xícaras, enfim. Então, na primeira caneca, eu adiciono aqui, ó, uma quantidade no fundo do cuscuz. Aperto bem, deixa bem certinho, que eu quero desenformar bem bonitinho. Colocar aqui na segunda também. Abri um cadinho no meio para quando eu colocar o recheio ele não vazar. Nos dois eu vou colocar queijo. Ó. Nesse daqui eu vou colocar requeijão. Ó. E nesse daqui eu vou colocar goiabada. Por cima eu finalizo com o cuscuz. Pronto, agora é só levar o micro-ondas por aproximadamente 3 minutos, depende da potência do seu micro-ondas, tá bom? E aí vai estar pronto, gente, pra gente se deliciar. Ai, meu Deus, tá muito bom isso aqui. Tudo certo aqui. Ó, 3 minutos.
Acabei de tirar do micro-ondas, ó. Um ficou perfeitinho e o outro transbordou. Tá vendo? O queijo subiu, ó. Ai, que delícia, gente. Agora é só desenformar. E para ajudar nesse processo, eu passo uma faquinha aqui em volta, ó. Por mais que já esteja untado, né? Eu prefiro fazer assim, que ajuda a desenformar melhor. Desculpa, gente. Minha filha tá agitada. Aí depois eu levo aqui, ó. E aí eu faço a mesma coisa com esse aqui. Derrufa os tambores. Será que vai dar certo? Tirar aqui, hein, gente, ó. Ah, que delícia! Sem querer grudou um pouquinho. Mas saiu o formato aqui bonitinho, gente. E esse aqui, pra finalizar, ou você passa uma manteiguinha que vai derreter, vai ficar maravilhoso. Você coloca mais um pouco de requeijão e joga um orégano, meu povo. E esse daqui tu finaliza com um pouquinho mais aqui, ó, de goiabada pra dar aquele tchan. E assim fica o nosso cuscuz de bom dia. Olha que delícia, gente. Eu tenho certeza que se você fizer aí na sua casa, você vai amar. Sua visita vai se apaixonar. Você vai reconquistar seu marido. Ou reconquistar sua esposa, né? Os homens também cozinham. Olha, gente, ficou maravilhoso e lindo também, né? E vale uma foto. Agora que é a hora da verdade. Será, gente, que ficou bom? Vou mostrar aqui pra vocês quando parte. Olha isso. Olha esse queijo. Olha isso. Se você nunca experimentou isso aqui, eu só te digo uma coisa. Você tá perdendo, viu? Porque isso aqui é muito bom. Olha, fica maravilhoso. E é isso, galera. Vou tomar o meu café agora. E daqui a pouco a gente volta com esse vlog. Eu espero que vocês tenham gostado da receita de hoje. Olha. Vocês me pediram muito, né? Quando eu mostrei no Instagram. E pra quem não me segue lá no Instagram, me segue lá no @pamelamagalhaes.of, viu? Tô sempre postando algumas coisinhas lá pra vocês. Às vezes em tempo real, às vezes uma receita mais rápida, às vezes alguma coisa que eu não publiquei aqui. Então vale a pena você estar por lá, tá bom? Ó, a camada de recheio, tá vendo? Queijo. E esse também, ó, a camada do recheio doce com queijo. Gente. Nada a declarar, viu? Nossa. Passar por debaixo da mesa. Nossa, vocês têm noção do quanto isso aqui é gostoso, gente? Isso é muito bom. Isso é muito bom. Nossa, que delícia. Muito bom. Já volto, tá? Passando meu cafezinho ali. Vou terminar de comer aqui, que eu já destraçalhei o negócio todo. E eu volto com vocês. Hoje vamos à pediatra. Estou aqui, ó, penteando o cabelinho dela. Já já vamos sair. Né, filha? Chega pra trás, pessoal, te ver. Olha que coisa mais linda de mamãe. Coisa mais linda de mamãe. Olha que coisa linda de minha vida. Filha, olha que mamãe. Coisa mais linda de minha vida. Ó, gente. De calça. Meia. Daqui a pouco vai botar o sapatinho que ela tá comendo. O sapato todinho. Ei, psiu, psiu, bebê, sua linda. Esse laço lindo é lá da... O mundo dos laços. É lá do mundo dos laços. Gente, a estratégia pra pérola não se sujar depois de arrumada.
Enfiei um TNT nela, em volta dela todinha, e botei o babador por cima. Assim ela não suja a roupa. Ela tá comendo aqui, ó. Tem aqui amassado feijãozinho, né? Fiz uma sopinha de feijão com macarrão, ó. Tem carne e tem couve também. E legumes, né? Tem batatinha. Tá tudo aqui. Aí tem dia que eu dou comida separadinha. Tem dia que eu dou alguma coisa mais batidinho. Pra ela sentir todos os tipos de textura, né? Porque às vezes as crianças não têm costume de comer alguma coisa de calda. E quando vai experimentar, fica com nojo. Ou então vai comer outro tipo de coisa, separadinho. Aí porque é acostumado só a comer caldinho. Mas quando vai comer grãos, não gosta. Então eu sempre gosto de dar todos os tipos. E olha como tá suja aqui fora. Ó, tudo daquela árvore ali, tá vendo? Suja tudo aqui, olha isso. Tudo. Olha aqui, o tapete dela caiu, ó. Cheio de folhas. Aí não adianta ficar limpando durante a semana, né? Ainda mais se tiver corrido outras coisas pra fazer. A gente limpa mais final de semana ou se vai receber alguém. Como nossos amigos virão dormir aqui em casa esse final de semana. E aí a gente vai dar uma geral aqui. Vou fazer umas sobremesas também. Quando voltar eu compartilho com vocês. Tá bom? A gente vai limpar tudinho aqui. Vai deixar tudo no esquema. Ó, aí já tem ali a carvão, que a gente vai fazer um churrasquinho. Aí tá vendo? Tem bastante brinquedo, coisas espalhadas, ó. Olha, muita folha mesmo que cai. Olha isso aqui. Ó, tá tudo sujo. Ó, venta muito. Gente, olha que fofinho esse daqui. Eu sempre mostro aqui, né? Porque eu acho ele tão fofo. Acabei de lavar e encher novamente, ó. Eu coloco o leite da Pérola pra levar pra rua. Ele tem aqui essa trava. Aí aqui tem a colherzinha e aqui o leite. E até pras crianças maiores, essa parte aqui, ó, é pra nivelar o leite, tá vendo? Você passa aqui, ó. Até pras crianças maiores, é legal que você pode levar com Nescau, cereais, né? Qualquer outra coisa, bota na bolsa, ó. Muito fofinho. Eu gosto dele de verdade. Tem um azul também, o azul é a coisa mais linda. Tem outras cores, muito bacana. Saímos da pediatra, gente, tudo certo, graças a Deus. Uma Pérola curtindo a corcunda do pai. E agora vamos pra casa agilizar as coisas. Comprei algumas coisas pra Pérola. Gente, ela tá perdendo roupa muito, muito, muito rápido. As calças estão assim, no joelho. Virou short, né? E a maioria nem entra mais. Então nem pra cortar e usar não tem como. Aí comprei essa calça aqui. Ó, o paninho fofinho, gostosinho. Essa. Aí peguei essa cinza também. Esse macacão aqui é o que eu mais me apaixonei. Peguei esse tom de rosa mais claro, né? E aí esse rosa pink aqui de trás, ó. E dificilmente é fácil achar macacão assim grande pro tamanho dela, né? Esse daqui é o maior que tinha. Eu rodei algumas lojas. E esse daqui era o maior que tinha, ó. E eu queria muito também aquele que tivesse pé, porque às vezes pela falta da meia, né, o que tem pé é bom. Só que ela tá perdendo muito rápido quando tem pé. Então eu peguei esse sem pé aqui que ela consegue usar com meia. Eu adorei. Muito confortávelzinho também, muito gostosinho. Aí peguei também, ó, essas meiazinhas aqui. Até tamanho de 6 a 8, né? 6 anos a 8 de idade. Ah, mas é muito grande. Gente, mas pode acreditar. Cabe nela porque, ainda mais que é cano longo. Então, quando as calças que estão curtas, eu boto a meia mais alta, né? Então, faz um comprimento. E pra usar em casa, é ótimo. Porque aí eu boto uma calça curta com a meia longa e faz um comprimento. Ó, muito boazinha. Esse daqui é de 8 a 10. Mas dá no pezinho dela, sim. Aliás, no pé fica frouxo, mas como ela tem a perna gordinha, né? Ela tem um batatão. Aí ela usa de boa. Aí mesmo que seja loja física, quando eu acho na internet do mesmo, ou até mesmo da mesma loja, só que online, aí eu deixo sempre o link pra vocês, tá? Aí se vocês quiserem, eu vou deixar o link se eu achar desse mesmo, tá bom? Vou deixar o link tudo na descrição ou nos comentários. E pra mim, comprei uma calça, porque eu queria muito uma calça pra ficar usando em casa, né? Nesse frio, eu só tenho leg. E as minhas legs estão rasgadas. Eu uso mesmo assim, mas estão todas com furos.
E aí eu nunca tenho uma calça assim confortável e comportada também pra usar, principalmente quando tiver uma visita no frio, né? E aí essa calça aqui, ó, ideal pra usar em casa. É, do meu tamanho mesmo só tinha essa aqui, porque se tivesse mais, só tinha lá P, né? E aí a M dava em mim, só que como eu queria mais larguinho, eu peguei uma G, que ficou super confortável. A M ficou ótima, só que ela ficou justa, como se fosse uma leg, eu queria algo mais larguinho. E aí eu peguei essa G. Se tivesse de outras cores, eu até trazia mais, só que só tinha realmente essa daqui. Eu nem vi se tinha algum defeito, alguma coisa. Tem um bolso, ó, eu gostei. Lembrei de mostrar pra vocês que da outra vez vocês me perguntaram o tamanho do meu baú e se cabia muita coisa. E aí eu falei, a próxima vez que eu abrir o baú, eu compartilho com vocês. Porque quando vocês me perguntaram, eu estava fazendo outra coisa lá na parte de baixo da casa e não dava pra vir aqui em cima, né? E aí deixa eu mostrar pra vocês, eu arrumo assim, ó. Não tá aquela arrumação, nossa, que sensacional, não está. Mas eu consigo botar as roupas de cama assim, tá vendo? Acho que dá pra ver. Não sei se tá muito escuro. Ó, fica os edredons assim, as colchas na verdade, né? Lá atrás fica dois edredons que eu tenho, ali tem um fofinho. Os lençóis eu coloco aqui nessa parte aqui, porque são aqueles de elástico e eles não ficam dobrados bonitinho não. Então, eu não consigo fazer milagre com eles. E aqui nessas caixas eu coloco todas as capas de almofadas e capas de travesseiros. E aí tem uma caixa por cima da outra, ó, tá vendo? Aqui tem uma, na parte de baixo tem outra, ó. E aí eu faço assim, eu separo por categoria, por exemplo. As que eu mais uso, né, eu deixo na parte de cima. As que eu menos uso, eu deixo na parte de baixo. Aí tem uma caixa dessa também que só fica as capas de travesseiros pra visita. Que são aquelas que eu não consigo fazer mesa posta, sabe? São aquelas mais simplesinhas, sem detalhes. Aí eu já deixo pra visita, porque às vezes quando o pessoal vem dormir aqui são muitas. E essas detalhadas de cama posta eu só tenho duas, né? Porque é um travesseiro meu e um travesseiro do Beto. Então, eu já deixo também separado assim, que fica mais fácil de achar. E aí, como a galera vem pra cá esse final de semana, eu já estava até olhando o que eu poderia usar, né? Que tá limpinho, se não tá com cheiro de guardado. Eu sempre gosto de deixar também aqui aberto pra arejar um pouco. E aí, eu lembrei agora de mostrar pra vocês. E fica assim, tá? Então, cabe bastante coisa. Ó, aqui eu tenho seis caixas. Um lado só de lençóis. Aqui também tá cheio de coisa. Lá na parte de trás também tem um monte de coisa embolada. Aqui tem só manta de sofá nessa parte aqui, ó. Então cabe bastante coisa. A melhor coisa, o melhor investimento é um baú de cama. Eu não me arrependo, super indico, e quando eu precisar comprar de novo eu compro. Pra quem nos acompanhou na mudança pra essa casa, lembra que esse baú não subia de jeito nenhum. Nós tivemos que desmontar ele todo, tiramos a capa, todas as madeiras, desmontamos completamente. Tem um vídeo disso. Pra conseguir subir com esse baú, porque ele não passava pela escada, não passava pela janela, não passava por lugar nenhum. Então tivemos que fazer assim, porque eu amo esse baú. Se realmente nem desse jeito desse pra subir, eu teria que comprar um outro. Mas eu não abriria a mão de ter um baú. E amo de paixão, gente. Facilita muito a vida. Resolvi fazer aqui um quibe de forno. E eu confesso que é a primeira vez que eu vou fazer esse quibe. Eu vou usar só a metade do pacotinho, né? Aqui tem 400 gramas, o pacote tá furado. 400 gramas, eu vou usar só a metade do pacotinho pra fazer o teste. Só que eu vi, gente, que eu tô sem tomate e tô sem cebolinha, né? Que é o que dá um tchan ali na receita. Mas eu vou fazer assim mesmo e seja o que Deus quiser, vai dar certo. Aí o Beto comprou esse hortelã, ó. Bastante, a folha bem bonita. E aí eu vou fazer tudo aqui agora e vou compartilhando com vocês. Vou colocar metade do pacote aqui, ó. Vou guardar a outra metade. A água acabou de ferver, ó. E eu vou colocar aqui e vou deixar hidratando por aproximadamente, acho que uns 40 minutos ou uma hora. Enquanto isso, no mix, vou adicionar aqui, ó, a cebola e uns dentes de alho. Ó, triturei e ficou assim. Aí por último eu coloco a hortelã, porque eu acho que se eu bater a hortelã junto, ela vai triturar muito. Eu quero sentir a hortelã, então deixei batendo primeiro só o alho e a cebola, né? E aí esse daqui eu vou dar só uma batidinha. Agora em outro bowl eu já vou colocar a carne aqui, pra ir pegando o gosto, sabe? Pra já deixar temperado. Já vou adicionar
essa cebola e alho que nós batemos com esse hortelã. Junto vou colocar aqui, ó, um fio de azeite, pimenta do reino. Na verdade, isso aqui é a pimenta calabresa, né? Do reino, acho que eu nem tenho mais. O restinho de orégano que eu tinha aqui. Um pouquinho de páprica defumada. E um pouquinho de... acho que é creme de cebola, esse nome, é o nome desse aqui. E o sal. E aí ficou assim, agora é só misturar tudo. Agora eu vou deixar pegando gosto até o trigo ficar bom. Já vou triturar também o queijo, né? Porque aí depois já tá tudo pronto. Quando for misturar é só montar. Já tem uma hora já que tá aqui. Agora eu vou misturar junto com a carne. Colocar azeitona também, dá um gostinho a mais, e só um pouquinho dessa mussarela, que na verdade eu vou colocar dentro, né, no meio, mas vou misturar aqui só um pouquinho. Agora eu vou untar aqui, ó, com azeite o fundo, e agora eu vou colocar aqui um pouco da massa no fundo, adicionar requeijão. E agora a mussarela. Vou finalizar aqui com a massa. Finalizar com mais um pouquinho de azeitona, o resto da mussarela. E para finalizar, o hortelã no meio. E aí vou levar agora para assar. Resolvi fazer um suco de abacaxi com hortelã também. Duas coisas refrescantes, né? Para comer junto com o kiwi, ó. Tem bastante hortelã aqui, gente. Eu tenho que usar isso aqui. Dá até pena de estragar, né? Veio bastante nesse raminho. E aí eu cortei esse abacaxi aqui. Foi até meu sogro que mandou para mim. Esse abacaxi, eu já vou cortar aqui e bater rapidinho. Olha, já bati o suco, fiz uma jarra aqui, meia jarra, né, com hortelã. E essa garrafa aqui, ó, tá aqui de espuma aqui de suco, né? Porque eu não me lembro se depois o hortelã ele amarga, né? Se deixar batido, tipo, sobrar pra amanhã, por exemplo. E aí eu preferi deixar assim. E aí amanhã na hora que for beber, né? Eu já boto um hortelãzinho aqui dentro. E aí montei também esse copinho aqui. Essa taça. Olha que delícia, gente. Fofinho, né? Quando geralmente a gente vai em restaurante, paga caríssimo nenhum. Uma taça assim, eu já paguei 20 reais. Contra a minha vontade. Num copinho assim, né? Eu acho que é um preço muito puxado para um copo de suco. Mas não tinha outra coisa para beber, entre beber refrigerante, que também a latinha era 15, eu preferi pegar o suco. E aí em casa, ó, montei também, ficou bonitinho, viu? Não fiquei de fora dessa, não. Soube montar. E eu tenho esse apliquezinho aqui que eu acho uma fofura. Eu tenho várias cores, né? Ele é um identificador de copo. Tá vendo? Esse aqui é um identificador de copo. E aí, se tem bastante gente na sua casa bebendo a mesma coisa, você bota um desse em cada copo, né? Depois eu vou mostrar pra vocês. E aí você consegue saber, ah, o copo que tá com amarelo é meu, que tá com rosa é de fulano. Então eu acho muito bacana essa ideia. Enquanto isso, bebendo aqui, tô esperando o kibe ficar pronto. E olha, gente, eles são assim, que fofura. Esse meu aqui tem um de cada cor. Mas aí, se você comprar mais de um kit, né? Eu acredito que vai vir as cores repetidas. Eu não sei se seria bom pra você. Então, é bom também até mesmo comprar de outros desenhos, né? Esse daqui é de abacaxi, mas tem de coração, tem de outras coisas, né? E aí, seria bacana também você comprar diferenciado assim. Eles são assim, são abertinhos aqui. Aí você encaixa, né? Nos copos, ó. Muito legal, assim como eu fiz com esse daqui.
Vou deixar o link para vocês na descrição do vídeo e também nos comentários, que vocês sempre me pedem. E aí é mais fácil já deixar logo antes que chegue mensagem por aqui. Oi, oi, oi. Será que ficou bom, amor? Ah, deve ter ficado, cara. Como é que tá, delícia? Gente, ignorem a bagunça dali, porque como eu estou fazendo as coisas das lembrancinhas, tá tudo aqui, ó. Porque se eu subir, eu não consigo ficar trabalhando lá em cima. Então aqui, Pérola dormiu, eu corro, faço alguma coisa. E, enfim, uma oportunidade que eu tenho, eu vou lá e adianto qualquer coisa. Aí tá tudo ali acumulado. Mas esse final de semana vamos receber uns amigos e eu vou ter que dar uma arrumadinha ali. Mas por enquanto, vai ficar ali. Aí olha só como que ficou aqui. Olha isso, gente. O queijo ficou assim, tá vendo? E aí eu montei essa mesinha aqui pra gente, bem simplesinho, só pra comermos aqui mesmo, né? Os dois sucos, as duas opções de sucos. E o kibe ficou assim. Eu não sei se ficou bom, e assim eu espero que tenha ficado, ó, a parte de baixo. Mas quando eu cortar aqui, eu vou compartilhar com vocês, tá bom? Ó, deixa eu mostrar bem de pertinho, olha isso. Ai, tô ansiosa. Fiz com muito carinho. Vou mostrar aqui pra vocês. Vai. Ih, parece que ficou bem molhado, gente. É assim. Não. Que é bom. É assim? Porque geralmente o que eu vejo é bem mais seco, né? Bem mais durinho, ó. É. Mas por dentro tá com queijo, ela tá com requeijão. Ó. Será que ficou bom, gente? É a primeira vez que eu tô fazendo desse jeito. Ah, ficou, com certeza. Bom, meu marido pelo menos sempre gosta de tudo que eu faço, ele elogia, né? Vamos ver, eu vou sentar ali pra comer agora, vou mostrar pra vocês por dentro. Bom, aqui tem duas opções de suco, tá? Com hortelã e comum sem hortelã. Olha. E aí vocês comentaram no outro vídeo, nossa, vocês comem tudo com ketchup e maionese, porque tem cidade, né, meu estado, sei lá, que não, eles não comem. Aqui no outro dia nós mostramos comendo com macarrão e muita gente achou engraçado, mas teve muita gente que falou que come também. Será que vai estar bom, tá, gente? Quente. Tá quente, hein? Ficou bom? Boa. De verdade? Salgadinho e molhadinho. Ah, então tá ótimo, gente. Então eu vou agora, hein. Bom. Vou experimentar aqui o meu e daqui a pouco eu volto. Aí, tá super quente. Ó. Ficou mesmo, gente, tá bem macio também. Aprovado, hein. Ó, muito bom. Enquanto estamos comendo aqui, paramos pra assistir alguns vídeos, né, vlogs. A galera que faz vlog aí depois manda vídeo pra gente que a gente gosta de ver, né, amor? Uhum. Vídeo de viagens. E aí estamos vendo agora dessa moça, que eu não sei quem é. Também não. Nós colocamos ali aleatoriamente. E é onde isso daí, amor? Trancoso. É, Trancoso. Trancoso, Bahia. Trancoso, Bahia. Estamos com muita saudade de viajar, mas... É, por enquanto estamos resolvendo várias coisas, veio o aniversário de Pérola também, muitas coisas acontecendo, e as férias do Beto agora só ano que vem de novo, porque esse ano já... O que, que fizemos esse ano? Que eu não me lembro. Fomos em Gramado. Ah, esse ano fomos pra Gramado, isso mesmo. E aí, esse ano não dá pra viajar mais, mas o ano que vem, gente, estamos aí procurando já alguma coisa que possamos fazer, porque viajar é muito bom. Viajar, na verdade, não é nem luxo, né, amor? Uh-uh. É um investimento à saúde, é. Porque a gente volta... Nossa, renovado.